É, gente, é bom preparar o bolso. A tarifa de ônibus do transporte coletivo tem um novo aumento em Joinville. O reajuste começa a valer dia 7, sexta-feira agora. O assunto, é claro, gerou insatisfação dos passageiros. De um lado, tem uma planilha que bate de frente com os custos. Ano passado, 4% a menos de passageiros, 26% em 10 anos. O óleo diesel representa hoje 21% do valor e a mão de obra 50%, que gera impacto na passagem do transporte coletivo. Esse é o fator principal do aumento. Cai o passageiro, os custos aumentam, o óleo diesel, o salário dos motoristas que estão sendo reajustados agora, foram reajustados em janeiro. Isso tudo faz com que a tarifa suba. E para esse ano, se levasse em conta todos esses números, o reajuste deveria ser para R$ 4,81, segundo o gerente de operações. Mas em cumprimento ao Tribunal de Justiça, que decidiu, a passagem antecipada passa de R$ 4,50 para R$ 4,75. Já a embarcada permanece no valor de R$ 4,90. O valor da tarifa embarcada permanece o mesmo, porque o objetivo é fazer com que, com o tempo, ela termine. Para isso, esse ano, uma nova bilhetagem será implantada, onde, pelo celular, o usuário vai poder efetuar o pagamento e, dentro do ônibus, por um QR Code, já consegue passar pela catraca. A gente tenta descobrir o que a gente precisa fazer para segurar o nosso público, né? Existe um fator primordial que seria a velocidade, que seria o tempo de deslocamento, mas isso a gente trabalha junto com a prefeitura e esses movimentos não são tão rápidos, que seria um fator decisivo para a gente. Mas a prefeitura vem demonstrando, vem sinalizando que os investimentos nessa área vai aumentar. Isso nos deixa mais esperançosos que a gente possa diminuir mais os custos e isso beneficiar o preço da tarifa. No total, são 69 ônibus com ar-condicionado circulando. Nas linhas vizinhança, lançadas recentemente, em média são 40 pessoas por dia. O esperado são 200. Investimentos para atrair o usuário que hoje compete com diferentes modalidades, como aplicativos de carona e de transporte. Para quem está lá no ir e vir, compra as passagens, esse reajuste não é tão bem-vindo. Eu acho que está fora, né, do poder aquisitivo do pessoal aí, né? Só tem a subir, algo bom para a gente não tem. O trabalhador é bem complicado, porque aumenta, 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 qual é o benefício que a gente tem? A gente vem no ônibus cheio, não tem ar-condicionado, alguns têm. O ônibus cheio a gente não tem como sentar, né? A prioridade é para os idosos, é lógico, né? E a passagem aumenta o que a gente faz. O reajuste passa a valer nessa sexta-feira, dia 7. Joinville é a segunda cidade com o transporte mais caro em tarifa embarcada. Perde apenas para Campinas, em São Paulo, que tem o valor de R$ 4,95. É, gente, o Tribunal de Justiça divulgou uma nota esclarecendo que o reajuste da tarifa em Joinville é feito a partir de um levantamento baseado nas planilhas de custos das empresas e que, embora a Prefeitura estabeleça o índice de correção, geralmente não leva em conta outros critérios que podem impactar no equilíbrio econômico financeiro das concessionárias do serviço. Além disso, a decisão destaca para que não se fixe o valor abaixo do custo e, assim, não precise solicitar reposições na tarifa, como aconteceu neste caso.